Bom, pessoal, professor Fabiano Machado, seu professor de português e redação. Hoje nós vamos estudar o hífen, ok? Matéria importante, tem caído bastante nos concursos. Vamos lá, então, nós vamos trabalhar aqui com o hífen e as suas principais utilizações. Vamos lá, primeiro, para mim trabalhar com hífen, eu tenho que saber os principais prefixos utilizados na língua portuguesa. Aqui eu fiz uma pequena relação, tá? O aero, o agro, além, ante, ante, a quem, ar, que, alto, circo, co, contra, eletro, entre, ex, extra, e, gel, hidro, hiper, infra, inter, intra, macro, micro, mini, multi, neo, pan, pluri, proto, pós, pré, pró, pseudo, retro, semi, sobre, sub, super, supra, télio, ultra e vice. Esses aqui são alguns dos meus prefixos que nós utilizamos na hora da utilização do hífen. Agora eu vou passar para vocês uma dica bem importante aqui, é como eu localizo e como eu faço essa situação do hífen. Olha só. Então, toda a minha situação de hífen, ela vai se dar entre a última letra do prefixo e a primeira do radical. Então eu trabalho lá, vamos pegar aqui, ó, o super, tá? Um prefixo e eu vejo o seguinte: a minha primeira letra do radical, mercado. Então, olha só, estou trabalhando com a última letra do meu prefixo e a primeira letra do meu radical. Então, dessa forma, quando eu tenho letras diferentes, nós vamos ver isso, eu vou ter que juntar. E quando elas forem iguais, eu tenho que separar ou cumprir algumas regras. É isso que eu quero que vocês entendam primeiro de tudo. Sempre a última letra do prefixo e a primeira do radical. Então, com essa pequena explicação aqui, nós vamos voltar agora para a nossa apresentação, onde nós vamos conseguir trabalhar aqui esse entendimento, tá? Da minha situação de utilização de prefixos. Vamos lá, então. Olha só, primeira regra. Com prefixos, use sempre o hífen diante da palavra iniciada com H. Tem o prefixo, olha aqui, ó, pré, ante, sub, super. Não me interessa a última letra que termina. Mas sim, se começou com H, eu tenho que usar o hífen. É uma regra, ok? Segunda, a letra B. Em palavras com prefixos terminados com vogal, mais vogal igual, usa-se hífen. Então, olha só, contra mais ataque. É a mesma letra, então eu separo. Anti-inflamatório, separado com hífen. Supra-auricular, ó, terminou com A, iniciou com A. Supra-auricular com hífen. Micro-ondas, utilizei hífen também. Aqui eu tenho uma exceção. O que que é a exceção? Caso o prefixo da primeira palavra for com co, ó, co, e a segunda parte da palavra composta começar, né, com a vogal O, daí eu não vou usar o hífen. Como assim? Ó, co mais operação. Pela regra, eu teria que fazer o quê? Teria que separar. Mas como é o co, é uma exceção, eu junto, fica cooperação, coordenar, coordenação, ok? É uma regrinha que eu sigo. Letra C. Em palavras com prefixos terminados por vogal mais vogal diferente, eu faço o quê? Não se usa hífen. Eu junto auto, estrada. Ó, terminou com O, começou com E. Autoestrada, juntei. Antieducativo, juntei. Letra D. Em palavras com prefixo terminado por vogal, mais R, S ou R, tá? Iniciando o meu radical. Eu não vou usar hífen e ainda vou duplicar a consoante S ou R. Por quê? Vocês vão entender agora. Aqui eu tenho E e tenho S. Eu junto ante-sala, mini-saia, anti-rugas. Mas eu tenho que dobrar para aqui ter uma acomodação fonética, para ter o som de S. Senão vai ficar ante-sala, mini-saia, anti-rugas. Então eu tenho que ter essa duplicação aí para dar sonoridade, tá? A parte fonética correta da minha palavra. Tranquilo? Na letra E, quando o prefixo terminar por consoante, usa-se o hífen se o segundo elemento começar pela mesma consoante.
Interracial, acabou com R, começou com R. Pessoal, aqui já vai uma dica. Palavras iguais, tá? Palavras iguais, terminando e iniciando eu separo, tá? Palavras não, desculpa. Letras iguais, terminando e iniciando eu separo. Letras diferentes eu junto. É um macete já para vocês. Interracial, ó, RR. Eu separo. Hífen, super romântico, separado. Observação, nos demais casos não se usa hífen. Ó, super interessante, juntou. Hipermercado, juntou. Letra F, em palavras com prefixos pan, circum, quando juntos de vogais, MN, usa-se o hífen. Ó, pan-americano. Ó, pan-americano. Mas olha só, eu tenho que cuidar. São os prefixos pan, circum, quando juntos de quê? De vogais. Tá? MN. Então eu tenho que cuidar. Pan-americano. Circum, escola. Tá? Ó, circunferência. Ela é junto, pois ela está diante da palavra F, o circum. E o F não está na regra. Por isso que eu junto. Letra G. Quando o prefixo terminar por consoante, não se usa o hífen se o segundo elemento começar por vogal. Letras diferentes, ó. R-A, R-E, eu junto, ok? Muito cuidado em palavras com pseudoprefixos, porque nem sempre elas são prefixos, elas podem funcionar sozinhas, tipo recém, além, aquém, sem, pós, pré, pró, ex, sota, soto, viso, vice, tá? Ela sempre vai ser utilizada com hífen, recém-nascido, pós-graduação, além-túmulo, vice-presidente. Tá? Letra I. O hífen é abolido quando já se perdeu a noção de que a palavra é composta. Isso aqui com a mudança da nossa gramática, da nossa ortografia, né? Algumas palavras, né, na gramática tinham utilizado-se o hífen, só que agora não dá sentido composto, de palavra composta. Então perdeu, tipo girassol, paraquedas, manda-chuva. Eu vou usar hífen aqui na letra J para ligar encadeamentos vocabulares. Ponte Rio-Niterói, distância Porto Alegre-Brasília, são duas palavras diferentes, sentido completo eu utilizo com hífen. Eu não uso hífen na formação de palavras com não. Não comparecimento, não verbal, não é utilizado o hífen entre o não e a palavra, ok? Letra L. Em palavras com advérbios bem e mal, mais a vogal ou H, usa-se hífen. Olha só, bem-estar. Bem-aventurado, bem-humorado, mal-estar, mal-aventurado, mal-humorado. Então, só bem é bem e mal, mais a vogal o H. Porém, eu tenho uma exceção. Qual é essa minha exceção? Em bem-vindo, bem-sucedido e bem-nascido. Mesmo não cumprindo a regra, eles são exceções e vão vir com hífen. Letra M. Não se usa hífen em palavras compostas que apresentam elementos de ligação. O que que seria isso aqui, ó? Pé de moleque, ó, o elemento de ligação. Pé de vento, ele perdeu, tá? Os hífens. Porém, eu tenho algumas exceções que continuam, tipo água de colônia, arco da velha, cor de rosa, mais que perfeito, pé de meia. Eles continuam utilizando o hífen, ok? Letra N. Usa-se hífen nas palavras compostas que não apresentam elementos de ligação, tipo duas palavras compostas sentido completo: guarda-chuva, mesa redonda, porta-bandeira, rádio-relógio. Duas palavras completas, tá? Sentido completo nas duas, eu utilizo o hífen. Então, uma regra geral aqui para resumir: letras iguais separa com hífen, letras diferentes eu junto. O H ele não tem personalidade, como eu já falei para vocês, eu vou separar com hífen. O R e o S, quando estão perto das vogais, tá? Eles são dobrados e se juntam. Só que eles têm que estar na primeira letra do radical, ok? Alguns casos especiais aqui que a gente utiliza, tá? Quais são esses meus casos? Com os prefixos sub e sob. Usa-se o hífen também diante de palavras iniciadas por R, tá? Tipo, sub mais região, ó, o B aqui e R. Eu vou utilizar, eu não vou juntar. Então vai ficar sub-região, sub-roda, sub-reitor. Todos separados com hífen.
O prefixo co junta-se com o segundo elemento mesmo quando este se inicia por O ou H. Neste último caso, corta-se o H se a palavra seguinte começar com R ou S e dobra-se essa letra. Coabitação, olha aqui, ó, juntei e ele perdeu o H. Cosseno, dobrou, senão vai ficar coseno. Co-herdeiro, ele perdeu o quê? O H e juntou. Número 3. Com os prefixos pre e re, não se usa o hífen, mesmo diante de palavras começadas por e. Então, ó, pré-existente, pré-estabelecer, reescrever, reeducar, ok? Na formação de palavras com ab, ob e ad, usa-se o hífen diante de palavras começadas por b, d ou r. Ó, ad digital, ad renal, ob rogar. Usa-se o hífen nas palavras compostas derivadas de topônimos. O que que seria topônimo? São nomes de lugares, com ou sem elemento de ligação. Belo Horizonte, Belo Horizontino. Porto Alegre, Porto Alegrense. Mato Grosso do Sul, Mato Grossense do Sul. Rio Grande do Norte, Rio Grandense do Norte. África do Sul, Sul-Africano. Eu vou usar o hífen nos compostos que designam espécies animais e botânicas. Nomes de plantas, flores, frutos, raízes, sementes, têm ou não elementos de ligação. Então, olha só, bem-te-vi, peixe-espada, peixe do paraíso, mico-leão-dourado, todas erva-doce, ervilha de cheiro, pimenta-do-reino. Então, todas essas espécies aqui, animais e botânicas, eu uso com hífen. Eu tenho que tomar cuidado, quando não se tratar de espécies animais, eu tenho que retirar o hífen. Olha só, bico de papagaio é uma espécie de planta, utilizo com hífen. Já quando eu falar bico de papagaio, a deformação na vértebra, é sem hífen. O olho de boi, que é uma espécie de peixe, com hífen. O olho de boi, o selo, tá? O primeiro selo brasileiro, é uma espécie de selo postal, então ele é sem hífen, ok? Eu vou usar o hífen também em composto que tem palavras iguais ou quase iguais, ok? Sem elementos de ligação, tipo reco-reco, blá-blá-blá, zum-zum, tico-tico, tic-tac, cri-cri, glu-glu, voltei, esconde-esconde, pega-pega, eu vou ter que usar ela com hífen. Aqui eu coloquei um maceteruzinho para vocês, olha só. Eu vou usar hífen, ó. Quando a palavra seguinte começa com. Aqui eu tenho meus prefixos, o H, eu vou usar o hífen. Agora, quando eu tenho aqui, ó, autorretrato, eu dobro o R, autoinstrução, letras diferentes eu junto, ok? O hiper, o inter e o super. HOR, super-herói, eu separo, tá? Super-homem. Supermercado, super intersocial, internacional, eu junto. Sub, BHOR, eu vou usar com hífen. Subbase, subreino. Só subhumano e derivado são exceções, por perder um H. Subunidade, subdiretor, subtenente, eu junto, são letras diferentes. O PAN e o CIRCON, com H, M, N ou vogais, pan-americano, circo-hospitalar, eu uso com hífen. Pansexual, pandemia, circunscrito, eu junto. O co e o re, não se usa o hífen, aglutina-se o elemento seguinte mesmo que inicie com o ou o e, tá? Cooperação, reescritura, cobrigar, cooperar, readmitir, reencaminhar. O mal, H o vogal, mal-humorado, mal-estar, mal-olhado, ó, mal-criado e mal-visto, são juntos, ok? E aqui a gente termina a nossa aula de hífen. Essa aula é bem importante, cai bastante nos concursos, então preste bem atenção, volte, revise, vamos fazer os exercícios lá na nossa nuvem, tá? E busquem cada vez mais se aprimorar na utilização do hífen. Até a próxima aula, um beijo do professor, o gordinho, e boa sorte no seu concurso.